disse anteriormente, sou empresário, tenho 3 lojas aqui em Vinópolis, tem uma loja também virtual. E conto isso para vocês por quê? Porque para mim é de extrema felicidade estar aqui com vocês hoje. Primeiro porque eu estudei também nessa escola, talvez um caso perdido. Porém, hoje eu estou aqui para contar para vocês que a gente pode sim chegar onde a gente quiser, basta a gente acreditar. Quando eu estudava aqui, eu era realmente um caso perdido. Eu não sei qual idade eu estudei aqui, mas eu lembro que eu dei muito trabalho nessa escola, e por isso que hoje eu estou aqui para talvez pagar um pouquinho dessa dívida que eu tenho aqui com o pessoal. Por isso, peço que todo mundo acredite no que eu vou contar, e que vocês levem para a vida de vocês e que transformem também a vida de vocês. Independente do que vocês quiserem, vocês conseguem aqui com a Marília, já tinha conversado com o pessoal da coordenação. E o seguinte, eles me autorizaram a gente fazer um sim nós podemos, de verdade, um sim nós podemos valente, capaz de deixar o pessoal lá na rua num tom que eles podem ouvir, que sim a gente pode. Alguém está com medo de alguém lá da rua? Ninguém está com medo. Por isso, vou contar de 1 até 3 e aí sim a gente vai fazer um sim nós podemos de verdade. 1, 2, 3. Sim, nós corremos! E agora sim, verdade. Todo mundo sabe que a gente vive numa sociedade. E vocês já pararam para interpretar o significado da palavra sociedade? Caso não, sociedade ela vem do latim, que nada mais é do que associação amistosa com outros. É o conjunto de pessoas que compartilham propósitos, gostos, preocupações e costumes que interagem entre si, constituindo uma comunidade. É o agrupamento de seres que convivem em estado gregário e em colaboração mútua. Grupo humano que habita certo tempo, que habita em certo período de tempo e espaço, seguindo o padrão comum, a coletividade. Quero perguntar para cada um aqui, hoje a sociedade que a gente vive é de verdade sócia? Não. Não, né? Cada indivíduo hoje é cada dia mais individual. Por isso é importante todo mundo compartilhar aquilo que conhece. Assim a gente faz de verdade uma sociedade sócia. Mas hoje eu estou aqui de verdade mesmo para falar de motivação. E falar de motivação é muito simples, já que a motivação é o impulso interno que te leva à ação. Nada mais é do que isso, um impulso interno que te leva à ação. Escuto muitas pessoas dizendo que perderam a motivação. Em verdade, isso não é verdade. O dia que cada um aqui perder a motivação de fato mesmo, certamente vocês não terão forças para levantar da cama de vocês. Ou talvez ninguém aqui conseguirá abrir mais os olhos. Vocês certamente não conseguirão. Portanto, enquanto vocês conseguirem ficar em pé, conseguirem abrir seus olhos, conseguirem respirar, vocês podem ter certeza que vocês estão motivados, porque é a sua motivação que faz com que você se equilibre sobre seus pés, sobre suas pernas. Eu não sei se vocês sabem, a Marília também é corredora, assim como eu, e eu sempre gostei muito de corrida. Mas quando eu comecei a correr, eu não tinha professor, eu não tinha um tênis adequado, eu não tinha um short, eu não tinha uma camisa adequada para corrida, mas eu sempre acreditei que eu podia correr e que eu podia ter bons resultados. E foi exatamente isso, e por isso, que um dia eu decidi me inscrever numa corrida. E apesar de não ter preparação suficiente física para aquilo, eu acreditava em mim. Porque se eu não acreditasse em mim, ninguém ia acreditar. Ninguém mesmo. E exatamente dessa forma eu fiz. Me inscrevi numa corrida de 5 km. Saí de casa no domingo para correr essa corrida, muito esperançoso, e eu tinha ali uma meta ousada. Eu queria ficar entre os 5 primeiros colocados de 500 pessoas. Apesar de nunca ter corrido oficialmente, apesar de nunca ter um auxílio de um professor, de alguém que poderia me dar algumas instruções, eu fui lá com essa meta, porque eu acreditava, eu estava motivado e estou motivado até hoje. Porém, naquela corrida, naquele dia, infelizmente, eu não fiquei entre os 5 primeiros, fiquei em 61º. E isso não me deixou desmotivado. Isso
Certamente, apesar de eu não querer acreditar que eu estava em 61º, de verdade eu estava. Apesar também que é um ótimo resultado, em 500 pessoas você ficar em 60º na sua primeira corrida, é um resultado excelente, é um resultado massa. Porém, eu queria ter ficado entre os 5 primeiros e não fiquei. Aquela chama motivacional que eu falei anteriormente, que mantém a gente em pé, talvez foi responsável por me dar a melhor instrução que eu tive talvez na minha vida. E assim também, muitas vezes aqui, cada um de vocês tem que ouvir essa chama que está acesa no coração de cada um de vocês. Essa chama me disse o seguinte, falou assim, Léo, nessa corrida você não ficará entre os 5 primeiros, porque já foi, você está em 61º. Porém, o ano que vem tem outra corrida igualzinha essa, no mesmo lugar e na mesma data. E nessa sim você pode chegar entre os 5 primeiros. E foi exatamente isso que eu fiz. Na próxima corrida, eu sabia que eu tinha condição suficiente de chegar assim entre os 5 primeiros. E a motivação me disse, Léo, simplesmente você precisa começar a treinar amanhã, segunda-feira. E exatamente isso que eu fiz. 365 dias, eu acho que você parava na minha vida. Finalmente, meu sonho, que sim, eu poderia alcançar aquele resultado tão esperado. E cada dia, simplesmente, eu alimentava aquela chama motivacional com um graveto. O graveto era suficiente para não deixar aquela chama morrer, para não deixar meu sonho acabar. E vocês também têm que ser dessa forma. Vocês não podem deixar apagar essa chama no coração de vocês. Vocês têm que, a cada dia, colocar um graveto nessa chama e transformar essa chama numa grande fogueira. Uma fogueira que nenhum homem será capaz de apagá-la. Por isso, que um pouco de esforço a cada dia de cada um de vocês aqui será o suficiente. Um pouquinho, nada mais. E assim eu fiz. A cada dia, nesses 365 dias, eu treinava um pouco, eu acordava mais cedo, eu abria mão de alimentação, eu abria mão de muitas festas, porém eu tinha um desejo, eu tinha um sonho que estava prestes a cumprir e a realizar. E domingo, sim, deu pote, senhoras e senhores, eu fiquei em 4º lugar geral, um ano depois de ter ficado em 61º lugar, um ano depois de ter começado a correr. Todo mundo sabe que é difícil chegar nessa marca, porém eu só cheguei, eu confiei em cada passo, em cada dia, em cada minuto dos 365 dias que passaram. Todo mundo tem a segunda chance, todo mundo pode cometer qualquer coisa na vida, mas sempre ele vai ter a segunda chance. O que ele não pode fazer é perder a esperança. Cada um aqui perde a esperança, automaticamente vocês deixam de acreditar em Deus. Cada um aqui, quando perde a esperança, quando não acredita em algo, certamente vocês estão desacreditando em Deus, naturalmente. Porque Deus é esperança. Então, todas as vezes que vocês perdem a esperança, vocês passam a não acreditar em Deus. Por isso, nunca percam a esperança. Para vocês terem uma ideia da importância da esperança e da confiança, Usain Bolt. Todo mundo conhece, não conhece? Esse rapazinho aqui, ó. Porém, nessa época aqui, ele não era o homem mais rápido do mundo ainda. Não era mesmo. E ninguém acreditava nele. Ninguém acreditava que ele seria um atleta de alta performance. Ninguém. Por quê? Porque ele era alto, ele tinha o corpo desalinhado e sua largada era fraca. Porém, tinha duas pessoas que acreditavam nele. Sua mãe e seu pai. E eles deram 3 conselhos para ele. Treine, não nos decepcione e acredite. A conclusão que a gente pode tirar dessa história aqui é simplesmente que antes de tudo devemos honrar o pai e a mãe. Se cada um que está aqui sentado nesses bancos hoje honrar o pai e a mãe, tenho certeza que vocês serão os melhores em tudo que vocês forem fazer. Agora, se vocês não honram nem o pai nem a mãe, infelizmente, a gente pode falar que estamos perdidos. Então, se vocês honram o pai e a mãe,
Se vocês vestem realmente a camisa e vêm aqui para a escola para mostrar que vocês não estão envergonhando lá seus pais, sua mãe, tem certeza absoluta, vocês serão os melhores médicos, engenheiros, encanadores, bombeiros, o que vocês colocarem a mão, vocês serão frutos, vocês serão de verdade transformadores. Simplesmente isso. Honra pai e mãe, mais nada. E que segundo, que devemos fortalecer o nosso ponto fraco. Porém, devemos fortalecer ainda mais o nosso ponto forte. Porque se você fica lamentando a vida, chorando, ninguém vai te ajudar não. Então reconheça sua fraqueza, se é português, reconhece ela, melhora ela até o ponto que você conseguir. Porém, pega o que você é bom e vai ser um cara, vai ser um transformador aí, vai ser um cara diferente nisso aí. Esse é o ponto forte que carrega seu ponto fraco, não é seu ponto fraco que carrega seu ponto forte. É simplesmente isso, fortalecer, acreditar, até o último ponto. Todo mundo passa ele, porém ele sabe que vai chegar lá no final, ele vai buscar mesmo, o cara vai ficar para trás e o cara tem de reconhecer isso. Ele é forte porque ele reconheceu a fraqueza dele, simplesmente isso. Lembre-se, a vida é curta para ser pequena. Agora tem um detalhe aqui, em contrapartida, você também deve ser o espelho a ser seguido. Alguém aqui é pai? Mãe? Temos bastante. Exatamente. Quem é pai, quem é mãe, ou quem tem sobrinho, quem tem alguém em casa, deve ser também um exemplo. Para pedir para que ele honre aquela pessoa. Como que você quer ser um exemplo? Se você não é uma pessoa a ser seguida, se você não é um espelho positivo, se você é uma pessoa que não tem comprometimento com nada, o que você espera do seu sobrinho, do seu primo, do seu irmão? Nada. O que você pode esperar? Nada. Se você for um exemplo, se você for uma pessoa trabalhadora, se você mostrar para ele que ele pode de verdade, porém, isso começa de você. Você tem de ser um exemplo. Se você não for um exemplo, não temos nada. Essa ideia do exemplo positivamente é o resumo dessa história aqui, ó. Um dia uma criança de 10 anos de idade, moradora de Honolulu, no Havaí, filho de pais separados, com o nome característico do Islã, chega para sua avó e diz: um dia serei presidente dos Estados Unidos da América. Ele tem todas as desvantagens. Todas as desvantagens ele tem com ele. Para começar, o nome dele, que é característico do Islã. Todo mundo sabe que os Estados Unidos é o principal rival do islamismo, da parte extrema do islamismo. Então, ele já começava em desvantagem aí. E tinha todos os outros adendos necessários para ele não ser de fato o presidente. Sabiamente, a avó dele diz: "Yes, we can." Nada mais é do que sim, nós podemos. Porém, é um sim, nós podemos de verdade. Agora, quero perguntar para cada um aqui. E se fosse vocês, para o filho de vocês, para o irmão, para os alunos de vocês, para os primos de vocês, se alguém chegar perto de vocês e falar assim: eu vou ser presidente do Brasil daqui 10 anos. O que vocês falariam com ele? Ninguém falaria com ele que é possível ele ser presidente? Ou ser um... Não, né? Exatamente isso. Hoje, certamente, muitos aqui diriam para os seus filhos, para os seus amigos, para os seus parentes que não. Você está louco. Você não conseguirá. De fato mesmo, é difícil. Porém, não é impossível não, gente. Não é impossível. Aí, tá? Como é importante a gente ser positivo. É ser esperançoso. Não do verbo esperançar, igual a Isabel diz. É realmente acreditar. Cara, é difícil, porém, não é impossível. É só você estar no lugar certo. É só você buscar as informações. Ninguém nasceu médico, não. Ninguém nasceu astronauta. Todo mundo nasceu igual todo mundo aqui. Ninguém carregava as informações que carrega depois de estudar. Basta vocês estudarem, basta vocês dedicarem. Todo mundo aqui vai chegar aonde quiser.
eu basicamente, quando estudava aqui, eu acredito que a maioria não acreditava que talvez eu sobreviveria. Ou seja, ninguém acreditava. Porém, eu estou aqui hoje, tem 3 lojas, tem uma loja virtual. E na semana passada, talvez 2 semanas passadas, a gente inteirou 8 mil pedidos despachados aqui no Brasil. Para quem não sabe, o Brasil tem 5.700 municípios, ou seja, a gente já mandou mais de um pedido para todas as cidades do Brasil, todas as cidades do Brasil, de uma pessoa que certamente não tinha probabilidade nenhuma. Toda a minha família é pobre, toda a minha família era pobre. Não tinha nenhuma condição de nada que vocês imaginam. Gostava de aprender, gostava de idiomas, não tinha dinheiro para estudar. O que eu fazia? Pegava rótulo de embalagem que antigamente vinha em português, em espanhol e inglês e comparava, estudava um ao outro. E agora, esse final de semana mesmo, eu estava em Assunção, estava fazendo lá um atendimento, a gente também atende toda a parte da América do Sul, tem cliente em todos os países sul-americanos. Mas foi graças ao meu esforço, foi graças a eu pegar lá o rótulo e ficar lá estudando, porque eu não tinha outra forma a não ser fazer dessa forma. Então, se eu queria aprender espanhol, se eu queria aprender inglês, eu tinha de fazer dessa forma. Mas isso ali não me deixou eu ser um cara vítima. Eu não sou vítima. Pelo contrário, eu pego esses obstáculos e transformo em superação e transformo hoje em resultado. Simplesmente assim. E da mesma forma, a importância de todo mundo aqui estar fortalecido e levar esperança para todo mundo. Levar esperança para cada um que está desamparado. A gente não pode deixar aquela chama motivacional apagar do coração de cada um aqui.